O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Nos dias de Herodes, rei da Judeia, vivia um sacerdote chamado Zacarias, da classe de Abias, cuja esposa era descendente de Arão e se chamava Isabel. Eram ambos justos aos olhos de Deus e cumpriam irrepreensivelmente todos os mandamentos e leis do Senhor. Não tinham filhos, porque Isabel era estéril, e os dois eram de idade avançada. Quando Zacarias exercia as funções sacerdotais diante de Deus, no turno da sua classe, coube-lhe uma sorte, segundo o costume sacerdotal, entrar no santuário do Senhor para oferecer incenso. Toda a Assembleia do povo, durante a oblação do incenso, estava cá fora em oração. Apareceu-lhe então o anjo do Senhor, de pé, à direita do altar do incenso. Ao vê-lo, Zacarias ficou perturbado e encheu-se de temor. Mas o anjo disse-lhe: Não temas, Zacarias, porque a tua súplica foi atendida. Isabel, tua esposa, dar-te-á um filho, ao qual porás o nome de João. Será por ti motivo de grande alegria, e muitos hão de alegrar-se com o seu nascimento, porque será grande aos olhos do Senhor. Não beberá vinho nem bebida alcoólica. Será cheio do Espírito Santo desde o seio materno, e reconduzirá muitos dos filhos de Israel ao Senhor seu Deus. Irá à frente do Senhor com o Espírito e o poder de Elias, para fazer voltar os corações dos pais a seus filhos, e os rebeldes à sabedoria dos justos, a fim de preparar um povo para o Senhor. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Este Evangelho é tirado de São Lucas, capítulo 1, versículos 5 a 17. Narra-nos o anúncio do anjo a Zacarias, o nascimento de João. São João Batista nasceu em Carim, cidade de Israel, que fica a 6 km no centro de Jerusalém. Portanto, não nasceu propriamente em Jerusalém, mas numa cidade a 6 km. Sua mãe, Santa Isabel, era prima de Maria, mãe de Jesus. São João Batista foi consagrado por Deus desde o ventre materno. A natividade, o nascimento, a festa do nascimento de Jesus é celebrada 24 de junho, porque é a importância de João como precursor, aquele que vem anunciar o Messias. A mãe de João Batista, Santa Isabel, era idosa e nunca tinha engravidado. Todos a tinham como estéril. Mas então o anjo Gabriel apareceu a Zacarias, quando este prestava o seu serviço de sacerdote no templo, e anunciou que Isabel teria um filho, que este deveria ser chamado João. Zacarias não acreditou e ficou mudo. Pouco tempo depois, Isabel engravidou, como o anjo havia dito. João, nós sabemos que João Batista, portanto, foi visitado, ainda não tinha nascido, por Nossa Senhora, a visitação de Nossa Senhora, que nós rezamos no terço, e depois Maria teve que partir. As festas joaninas que hoje, nesta noite, se celebram um pouco por todo o mundo. Nós em Portugal lembramos-nos do norte de Portugal, do Porto, lembramos-nos muito da Ilha Terceira, uma grande devoção a São João, e um pouco por todo o mundo. E nas festas joaninhas havia uma fogueira. E o que é que essa fogueira significava? A fogueira de São João. Quando Maria visitou a sua prima Santa Isabel, que estava grávida, teve que regressar.
regressar à sua terra. Então Isabel e Zacarias combinaram que iriam acender um fogo, porque esta cidade de onde nasceu João Batista será certamente alta, e acenderiam um fogo para anunciar o nascimento de João Batista. Antigamente, com as boas notícias, quando havia uma boa notícia, não havia telefones, não havia cartas. Portanto, era da mesma forma. Acendiam fogueiras, fogos no cimo dos montes, e combinado, e esse era o anúncio da vitória. A fogueira de São João tem a ver com isto, com a notícia, com a boa nova. E durante séculos, o povo cristão celebrou as festas de São João à volta de uma fogueira. Fogueira do anúncio da boa nova, da boa notícia do nascimento de São João. E, portanto, é esse o significado da fogueira de São João que nós hoje estamos a perder. Nós, no nosso tempo, é um tempo sem identidade, um tempo com muitas dificuldades, portanto, sobretudo, de olhar para o passado. Muitas de nós estamos convencidos, não se entende, parece que surgimos do nada, não temos história, não temos família, não temos referências, não sabemos de onde vimos. O nosso tempo é um tempo muito, muito perigoso, porque não temos identidade. Nós, os primeiros imigrantes, sabíamos de quem éramos filhos, sabíamos a história da nossa família. Eu sei não sei quantos graus, a história da minha família. E vós também. Sabemos, e agora? Os vossos netos, mas há uma tentação de procurar as suas origens. As festas joaninas são festas de fé, logo a partir da fogueira. A fogueira tem um sentido da boa notícia, da boa nova, do nascimento de João Batista, que nos veio anunciar o Salvador. Não é por acaso, não é porque lembrou alguém. Portanto, demos graças a Deus, porque nesta noite, em muitos lugares, vai-se fazer a fogueira. Na minha terra, no interior de Portugal, onde eu sou oriundo, neste dia de São João, queimava-se dentro das casas Marcela, que é um arbusto que aromizava durante o ano todo a casa, e isso afastava durante o verão os animais perigosos. Nós temos no interior de Portugal víboras, cobras, não sei o que, etc. E, portanto, era no dia de São João que se fazia isso. E tudo isso tinha significado. Não era no outro dia, era no dia de São João. Partia tudo da fogueira da boa notícia, da paz, do sossego, da tranquilidade da própria família. Todas as coisas que nós vivemos têm significado. As coisas têm significado. Demos graças a Deus, então, por todas as festas, louvemos o Senhor por todos aqueles que hoje celebram São João, para que tudo corra bem, nos vários lugares onde vai haver festas de São João, e olhemos para a fogueira, olhemos para o lume da boa notícia, o lume das boas novidades. Todos precisamos de receber, seja o nascimento de alguém, seja a saúde de alguém, todos nós gostamos de receber boas notícias, e a fogueira está ligada à boa notícia do nascimento de São João. Seja louvado nosso Jesus Cristo. Sempre seja louvado nosso